Vocês precisam de um lar? E pergunto, por que não aqui? Esplêndido! Abaixem-se! Do meu caminho. Vergonhoso. Inimigo!
vermes que são.
morta! Que cabeça suculenta! Você não tem pra onde ir. Preparem-se para morrer, primatas! Mire na minha marca! Algum arrependimento? Acho que não! Belo resgate! Lançando granadas de fumaça! Se mexe, idiota! Vamos lá! Lançando granada de fumaça! Esplêndido! Chorar pra mamãe, vai! Próximo! Chega!
vai se fuder. Um passo a mais, rumo à vitória. Contato com o inimigo. Se larga! É o fim. Criatura viu!
assim. É assim que se faz. Você não é nada agora. Pra onde ir? Humanos avistados. Oh!
caminho. Vamos lá, pensa na próxima.
Ataquem o meu alvo! Granada de fumaça! Fomos avistados. Tem ali. Lançando granada de choque. Ajude! Agora! Ótimo! Matem todos! Inimigo local! Lançando granada de fumaça! Flash! Inimigo! Contato com o inimigo! Vai se fuder! Você não tem chance. Você. Lançando granada de fogo. Eliminado. Tem um ali!
A humanidade é uma praga. Sai de cima de mim! Mata! Thank you.
Insolência! Mire na minha marca.
Vazando aí, amiguinho. Inimigo avistado! Quem é o próximo? Fácil demais. Ataquem o meu alvo. Aí, com granada de flash. Mire na minha mão. Granada de fumaça! É uma coisa pra você! Inimigos! Isso aí! Ousa desafiar a rainha? Inimigos! Vocês mereceram isso. Humano marcado! Lançando granada de fumaça! Granada de choque chegando! Nunca estive tão orgulhoso, minhas brutais e impiedosas crianças.
Eles vão avançar rapidamente em nosso território. Detenham-nos. Lembrem-se pelo que estamos lutando. Prepara para atirar. Pela humanidade! Pronto! Inimigo avistado! Granada de flash! Piedade é fraqueza! Piedade. Ai,
Você vai se ver comigo! Eu ainda tô com tudo. Caralho, chefe! Já chega! Inimigo avistado! Eu me recuso a morrer! Você tá morto! Estamos apenas com ele! Inimigo avistado! E melhor! Para de matar! Em seu caminho. Vendo.
Ótimo! Matem todos! Aí vem! Aceita! Saindo! Sim! Isso é poder! Eliminado. Inimigo marcado.
Humanos avistados. Você não tem mais serventia. Lançando granada de fragmentação! Isso vai me ser útil. Você vai se ver comigo. Golpe duro, mas vocês ainda estão na luta. Destruam eles. Pela CGO, pela humanidade! Boa! Todos vocês morrerão. Vamos. Ah!
Romano! Lançaram granada que me mata! Inimigos! Interessante. Inimigo abatido. Aqui está. Vemos você. Ah, tá querendo encarar? Franco atirador. Aí, mandei bem. Granada de flash. Lançando fumaça. Muito bem. Já inimigo avistado. Não é a minha primeira vez, sabe? Outro humano. Lançaram granada de fumaça!
Ah, mandou bem. Você tá louco, cara? Caramba! Vou te matar de morte bem morrida. Vamos detonar. Se já era. Granada de choque chegando. Jogando granada de flash. Vai sonhando, otário. Ataquem o meu alvo. Lançaram granada de fragmentação. Granada a caminho. Primata. Tá querendo encarar? Lançaram granada de fumaça! Fechando o abate.
Ainda não terminei. Quem ousa? Gears, sorriem perante a adversidade. Vocês perseveram. Vocês superam. Lembrem-se pelo que estão lutando.